Põe a mão no seu coração. Senhor Deus, em nome de Jesus, eu creio que cada uma de nós marcou um encontro contigo nesta tarde e há uma porção especial do Senhor que vai nos alimentar. Senhor Deus, vai trazer uma palavra diretiva, vai trazer uma palavra de bênção, vai trazer um alimento que vai, Senhor Deus, nos fortalecer espiritualmente para estes dias. Eu te peço a bênção por cada família aqui representada. Tanto aquelas que estão presencialmente, quanto aquelas que estão online, que o Senhor possa entrar em cada vida, em cada casa, Senhor Deus, e trazer uma bênção neste tempo, assim como o Senhor trouxe a bênção para a Lige e para o Serginho, nas suas necessidades, que o Senhor possa trazer esta bênção nas necessidades das minhas irmãs que estão aqui comigo, em Cristo Jesus. Amém. Glória a Deus. Vamos aplaudir ao Senhor. Glória a Deus. A palavra de hoje é sobre a batalha espiritual da família. Quando Deus criou Adão e Eva e instituiu a família através da união dos dois, e depois eles tiveram a sua descendência, não é? Logo eles já foram inseridos numa batalha espiritual. Porque a gente sabe que anteriormente a essa criação, Houve uma outra criação. Né? Deus criou os seus exércitos de anjos. E nós sabe sabemos que teve um querubim de adoração que era Lúcifer, que se tornou Satanás, que se rebelou contra Deus. E foi expulso da presença de Deus. E ele convenceu um terço dos anjos a irem com ele. Então, quando Deus criou a terra, criou Adão e Eva e colocou. Adão e Eva na criação, para que eles administrassem, fossem os, digamos assim, os gestores de toda a criação, eles já estavam inseridos nessa guerra. Porque Satanás aqui estava e podia ter acesso a essa criação, e Satanás tentou convencer Adão e Eva a se rebelar contra Deus. E a gente sabe. Que eles cederam a essa tentação. Então, quando eles foram criados e foram colocados sobre a terra para administrar a terra, eles já enfrentaram essa guerra, como família. E eu quero ler um pouco os textos que relatam essa batalha espiritual que eles enfrentaram, porque ela continua a mesma. A história continua a mesma, até que Deus um dia vai dar um final a isso. Amém? A gente sabe que tem todo um cronograma espiritual, Deus já estabeleceu a história da humanidade e um dia Satanás vai ser preso e o Senhor vai renovar céus e terra e nós vamos governar sobre toda a criação. Mas enquanto isso, a gente enfrenta uma batalha. Amém? Então eu quero, em primeiro lugar, o primeiro texto. Primeiro ponto dessa realidade que é importante que nós tenhamos muito viva na nossa mente, dessa batalha espiritual, é que Deus estabeleceu a Adão e Eva, mas também a mim e a você hoje, que nós temos que guarda, cultivar e guardar aquilo que o Senhor nos dá. Amém? Quando o Senhor colocou Adão e Eva no jardim, ele disse: Vocês vão cultivá-lo e vão guardá-lo cultivá-lo, porque eles tinham que cuidar de tudo aquilo. Né? Tem gente que acha que trabalho é maldição. Trabalho não é maldição. <laughs> A maldição é o esforço com que você tem que exercer o trabalho. Agora, quando você recebe Jesus, não tem nem esse esforço mais, porque o Senhor é contigo e Ele te ajuda. É lógico, existe o esforço, né? o trabalho, mas o trabalho não é maldição. Amém? Então, o cultivar é trabalhar mas também tem o guardar. Nós mulheres líderes de família, né, com os nossos maridos, ou você que é solteira, ou você que é separada, ou você que é viúva, você que tem filhos, ou você que é simplesmente líder de você mesmo, você tem que guardar a sua vida e a sua família. Amém. Eu queria que você abrisse comigo lá em Gênesis 3, de 1 a 5. Quando a Eva se esqueceu disso e foi engodada né, na artimanha de Satanás. Gênesis 3, de 1 a 5, conta a conversa que ela teve com o Satanás que incorporou a serpente, né? Que possuiu a serpente. Mas a serpente mais sagaz que todos os animais selváticos que o Senhor tinha feito disse à mulher: É assim que Deus disse: Não comereis de toda a árvore do jardim? Respondeu-lhe a mulher: Do fruto das árvores do jardim podemos comer, mas do fruto da árvore que está no meio do jardim, disse Deus, dele não comereis nem tocareis, para que não morrais. Aqui ela deveria estar vigiando, guardando o jardim, guardando a sua vida, para não ser seduzida por Satanás. No entanto, ela entrou em conversa com a serpente. Aqui, a palavra de Deus não explica exatamente como foi essa realidade. Provavelmente, os animais conversavam, porque pareceu muito natural, mas ela começou a conversar, e a serpente, mais sagaz que todos os animais, começou, não foi isso que Deus disse? Distorcendo o que Deus disse. Não comereis de toda a árvore do jardim? Ela disse: nós podemos comer de todas, mas só da árvore, né, do jardim, do conhecimento do bem e do mal que não podemos comer e nem tocar. Olha que conversa, essa conversa, sabe aquela coisa que de repente você abaixa a guarda e começa a conversar, e a serpente e Satanás lançam uma dúvida na, na, naquilo que Deus disse, e de repente você vai muito além daquilo que Deus disse, porque Deus disse que não poderiam comer, ela disse, não pode nem comer nem tocar, não é? Então essa conversa ela já foi toda envolta no engano. Satanás lançou a rede e ela caiu, não é? E acontece isso conosco também. A gente tem que tomar cuidado porque essa conversa, embora a gente possa impedir de algumas maneiras, mas outras não conseguimos. Como que a gente impede essa conversa? Por exemplo, se você assiste Alguma coisa na televisão com conteúdo contrário à palavra de Deus Sem querer, na sua mente vai começar a processar Se aquilo é verdadeiro ou mentira Você tem que responder aquilo Cuidado com o engano Eu me lembro que quando eu era recém-casada Estava construindo a minha casa Há muitos anos atrás, né? Eu vou fazer 40 anos de casado E naquele tempo tinha um programa matinal Que era dirigido para as mulheres Que era a Xenia Quantos correm chegaram a conhecer a Xênia? Oh, Denunciei a idade aqui. Gente, a Xênia botava coisa na minha cabeça. Porque estava lá o Lamartine no seminário estudando, e lá no Palavra da Vida eles têm o seguinte conceito: a mulher pode fazer um curso bem, bem leve, não pode fazer o curso completo, porque ela tem que investir no lar, investir uma visão que eu acho muito boa e lá tava eu e a Xênia, se você não sai, se você não faz cadê a sua vida, cadê a sua vida e eu, senhor, eu tô aqui sem propósito, coitada de mim, eu não sou nada e a Xênia me, achou, me botando lá para baixo aí eu falei assim aí eu, no segundo olha gente, isso foi tão maligno, que o primeiro ano eu me senti mal de estar naquele lugar eu falei, gente, eu tô aqui sendo a segunda, ficando fazendo coisa de cara. Eu me sentia mal. No segundo ano, eu tive uma matéria que chamava Lar Cristão, que começou a falar sobre os padrões de vida cristã para o casamento. Aí eu percebi o quanto a Chêne me fazia mal. Eu falei, agora eu tenho que decidir, ou eu sou a Chêne ou sou a palavra de Deus. Aí eu desliguei a Chêne. Mas é mais ou menos isso que acontece na nossa vida hoje, quando a gente ouve alguma coisa, quando a gente lê um livro, tudo isso tem um espírito atrás. Um espírito que vai te levar para um caminho. Se não é o um caminho que Deus está dizendo, se Ele está querendo distorcer os princípios da palavra, minha querida, pula fora. Porque você começa a abrir a guarda para Satanás, começar a minar a sua vida, quebrar os princípios. É por isso que muitas vezes casamentos vão à bancarrota e você pensa, ah, foi sem querer. Não acontece sem querer. Aos poucos a gente vai deixando, vai abaixando a guarda e deixando Satanás entrar. Foi o que Satanás fez com Eva. Eva parou para conversar e aí ele convenceu. né A gente sabe que ele falou assim para Eva: Eva, você não vai é, morrer, não. Isso é mentira de Deus. Ele falou exatamente isso. Depois pode ler o texto. Deus não falou a verdade. O que Deus está querendo é que vocês não sejam como ele, conhecedor do bem e do mal. E ela caiu naquilo. Ela quis. Ele a convenceu no mesmo pecado que ele caiu, porque Satanás quis usurpar o lugar de Deus, estar acima de Deus. Em outras palavras, ele tentou da mesma forma. Ele, ele falou assim, olha, se você comer do fruto, da árvore, do bem e do mal, você será conhecedora do bem e do mal e será como Deus. Então ela abaixou a guarda e caiu no engodo, caiu na mentira, caiu na falácia de Satanás. Satanás, ele vai querer entrar na sua família através de você. Às vezes a gente fica sempre culpando o outro, né? Ah, porque o problema está acontecendo porque meu marido, porque meus filhos, porque tal pessoa. Não. Primeira coisa que você tem que fazer é se avaliar. Eu estou guardando a minha parte da família. Eu estou cultivando e guardando. Tem a parte que eu tenho que trabalhar, mas eu tenho a parte que eu tenho que guardar. Eu tenho que guardar. Eu não tenho poder sobre o outro, mas eu tenho poder sobre mim. Então eu tenho que guardar, como você guarda? Tendo conhecimento da palavra, orando a Deus, buscando em oração e não ouvindo os enganos de Satanás, porque ele é ardiloso, ele vem através de conceitos, daquilo que você ouve, daquilo que você lê, daquilo que você recebe, de pessoas que vêm falar com você. Não ande, não entre em conversa que seja fora dos princípios da palavra. Amém? Para isso, você precisa conhecer o que a palavra diz sobre família. Guarde a sua casa, você é chamado para guardar a sua casa. Segundo lugar, saiba que você tem responsabilidade sobre a sua casa responsabilidade, e você deve assumi-las, porque de acordo com o seu compromisso, com as responsabilidades que você tem, você vai viver as consequências. Se você assumir as responsabilidades segundo aquilo que Deus espera de você, porque cada um de nós tem um papel na família, não é? Se você assumir as suas responsabilidades, as consequências serão boas. E se você viver os princípios que Deus espera de você, você vai colher bons frutos, bênção. Amém? Então é isso que a gente tem que entender: assuma responsabilidades, porque não foi isso que aconteceu com Eva nem com Adão. A Eva comeu, convenceu Adão a comer, e ele comeu. Aqui não diz exatamente o que foi que ela usou. Se ela falou, se ela convenceu, se ela fez chantagem, eu não sei. Eu só sei que ela influenciou, olha, o poder das mulheres. Lá Martini, sempre quando prega sobre família, ele fala sobre o poder da influência das mulheres, de fato. né? Eu acho que Satanás, quando ele escolheu a Eva, não foi, não foi à toa, não. Ele deve ter feito um estudo. Da dinâmica do casal. E ele falou assim, vai ser mais fácil a Eva convencer o Adão do que o Adão a Eva. Vocês concordam comigo? Gente, lá em casa é assim, o Lamartine é o cabeça, é lógico, né? Mas, se eu quero alguma coisa, até ora a Deus. Gente, até ora Deus, porque eu falo assim, Deus, eu, eu sei o poder de convencimento que eu tenho, então o Senhor não me deixa errar, porque você já pensou... A Eva... É Convenceu o Adão de maneira errada. E muitas vezes as mulheres também convencem. Então a gente tem que ter muita responsabilidade, porque a gente influencia. Fala a verdade, você não sente que você influencia? Lá em casa eu tenho que ter um cuidado para o que eu falo para o Lamartine. <laughs> porque eu sei que eu influencio o que eu quero, sabe? Então eu penso bem, eu oro bem para saber se Deus quer isso ou não. Eu costumo falar para Deus, Deus, eu quero isso, mas ó, o Senhor sabe, se não for bom, então o Senhor tira, porque a, a, muitas vezes a gente está fazendo oração feiticeira, gente. O que, que é oração feiticeira? Você quer uma coisa, seu marido quer outra, aí você fica orando, quer, ah, tem que ser aquilo, tem que ser aquilo, tem que ser aquilo. Às vezes Deus te responde afirmativamente e não é o melhor para você, então tome cuidado. Sabe, não faça oração feiticeira, às vezes você... Você quer uma coisa, seu marido que é outro. Você tem uma visão, mas ele está certo. Dentro da sua visão você está certa, mas dentro às vezes de todo o aspecto geral que às vezes você não vê tudo, ele está certo. Então não é melhor você entregar para Deus? Eu faço assim. Quando eu não tenho convicção, às vezes eu tenho convicção. <laughs> eu falo para a Érica assim. <laughs> Eu falo assim, filha, não é fé, é uma convicção tão forte. É, lógico que não é fé, é, é fé, né? Porque é uma convicção. Eu falo assim, não é uma visão humana. Quando eu tenho aquela convicção, aquela força tão forte em mim, é Deus. <laughs> e a gente vai aprendendo o um relacionamento com Deus assim, mas se você não tem certeza, entrega para Deus. Fala, Deus, se eu estiver certa, abre as portas. Se eu estiver errada. Fecha as portas. É melhor, né? Do que se, se é, como é que se diz? Se enredar em caminhos que não são do Senhor. Mas, assuma a responsabilidade. Ali ninguém assumiu. Vocês lembram da conversa, né? Então vamos ler lá o texto, Gênesis 8, Gênesis 3, versículo 8. Quando ouviram a voz do Senhor Deus que andava no jardim pela viração do dia, esconderam-se da presença do Senhor Deus. Por quê? Já havia um pecado, né? Ficaram com medo. O homem e a mulher por entre as árvores do jardim. E chamou o Senhor Deus ao homem e lhe perguntou: "Onde estás?" Ele respondeu: "Ouvi a tua voz no jardim e porque estava nu, tive medo e me escondi." Perguntou-lhe Deus. Quem te fez saber que estavas nu? Comeste da árvore que te ordenei que não comesses? Então disse o homem: a mulher que me deste por esposa, essa me deu da árvore e eu comi. É a Eva, eu vi. Viro... Eu sempre brinco com o Lamartine, quando ele fala, meu amor, sumiu isso, foi você, porque você... Eu falo, é a Eva, né? Coitada, a Eva que... É a síndrome da Eva, gente, até hoje a gente carrega isso. É culpa da Eva, sempre a culpa da Eva. Aí o homem falou assim, foi a mulher que tu me deste. A culpa é dela e do senhor, que o senhor que me deu esse, esse trambolho aqui. É... Ó, oh, tá vendo, não assumiu nenhuma responsabilidade, mas não, ó, oh, minha filha, não tem essa, não, não assume, mas as consequências não fogem. Aí ele falou assim: A mulher que me deste por esposa, essa me deu da árvore e eu comi. Disse o Senhor Deus à mulher: Que, que é isso que fizeste? Respondeu a mulher: A serpente me enganou. <laughs> A serpente me enganou, não fui eu E eu comi, eu caí no engano Então o Senhor disse à serpente Visto que isso fizeste, maldita és Entre todos os animais domésticos E o és entre todos os animais selváticos Rastejarás sobre o teu ventre E comerás pó todos os dias da tua vida Aqui, você percebe Deus foi cobrando de cada um Primeiro Adão porque a gente sabe que Adão, como líder do, relacion... do casal, ele tinha a responsabilidade. Então, Deus cobrou dele. Ele falou, foi a Eva. Cobrou da Eva, a Eva falou, foi a serpente. Aí chegou na serpente, coitada, não tinha ninguém para culpar. <laughs> então, sabe o que acontece em casa? Chega o marido nervoso, né? Reclama com a mulher, xinga a mulher. Aí a mulher chega e... Xinga o filho, aí chega, chega o filho, chuta o cachorro. E aí vai, aí o cachorro, coitado, vai esconder lá. E, mas é assim que acontece. Só que não adianta, tem que assumir responsabilidade. Tanto é que a palavra de Deus diz que o pecado entrou por Adão e não por Eva. Deus cobrou de Adão, porque Deus deu toda a direção a Adão, a liderança espiritual a Adão. Se Eva tivesse comido. E ele tivesse parado ali, teria tido outro destino. Não sei o que Deus faria, mas a palavra de Deus é clara no Novo Testamento que o pecado entrou por Adão. E o segundo Adão, que é Jesus Cristo, teve a oportunidade de pecar, não pecou, não é? E por isso, através do segundo Adão, nós temos a redenção do nosso pecado. Amém? Glória a Deus! Mas a gente tem que assumir responsabilidade. Não adianta você ficar olhando. às vezes a gente está com algum tipo de questão no relacionamento, você é muito, é, a gente é muito pronto a ver o problema no outro. Mas o outro você não muda. Você não tem poder sobre o outro. Não tem poder sobre o marido. Não tem poder sobre o filho, nem de transformar, nem de nada. Você tem poder sobre você. É por isso que a qualquer relacionamento quando há alguma rusga, quando há algum problema, você tem que começar a se avaliar. Pedir para o Espírito Santo, fazer conserto com o Espírito Santo, com Deus. Senhor, o que eu estou fazendo de errado? Me mostra. Agir de acordo com a palavra, porque se você agir de acordo com a vontade de Deus, Deus entra no seu negócio. Aí ele trabalha por você, ele é capaz de transformar o seu relacionamento, a pessoa que está se relacionando com você, o seu marido, a sua sogra, algum parente. Nós estamos falando sobre família, né? Às vezes há problemas entre irmãos, às vezes há problemas com pais, com filhos. Nós não temos poder de transformar o outro, Deus tem poder de transformar você, tem poder de assumir a sua responsabilidade e deixar Deus transformar você. Amém. E quando nós estamos bem com Deus, quando Deus começa a trabalhar nas nossas vidas, né? Ele então tem a autoridade e a nossa nós damos legalidade para que ele entre e transforme as nossas famílias, o nosso relacionamento. Porque sabe o que Satanás faz? Um dia Jesus ele contou uma parábola. Ele disse assim. Satanás, é, o que acontece para que a família seja roubada? O ladrão entra, é, prende o valente, ele amarra o valente e ele entra e saqueia a casa. Jesus falando. Tem muita gente que interpreta errado, acha que o valente que é amarrado é o demônio. Não, o valente que é amarrado é o chefe da casa o homem e a mulher, nós somos líderes sobre a nossa casa, o ladrão ele vem e amarra você, Satanás vem e te amarra no pecado, te amarra algum erro, te amarra falta de perdão, aí ele vem e entra e saqueia a casa, por quê? Porque você não tem força para reagir contra ele, porque você está com a vida compromissada com ele, Entendeu? O que tem que acontecer é você tem que se liberar das amarras que ele colocou na sua vida, se há algum pecado, se há alguma mágoa, e se liberar. E na força do Senhor e com o Senhor, expulsar aquele que quer saquear a sua casa. Amém? Guardar a sua casa. Então, assuma a sua responsabilidade, porque consequências vêm. E Deus, o texto continua dizendo, depois você pode ler lá. Que Deus deu uma maldição para cada um. São consequências do pecado. O que é maldição? A maldição não veio do, do inferno, a maldição veio de Deus. Deus deu uma, uma sentença de julgamento para cada um. Ele disse para você, mulher: o seu desejo será para com o seu marido, você terá dores no parto. Com o marido, falou assim: você vai trabalhar, mas com o suor do teu rosto. Então, você percebe aqui que não é um trabalho que é maldição, mas a, o peso que seria o próprio trabalhar. Né? E para a serpente, falou: você vai rastejar. E já deu a sentença final para a serpente. Disse assim: um dia vai haver o descendente da mulher, né? que é Jesus, que é descendente de mulher, de Maria e do Espírito Santo. O descendente da mulher que é Jesus, que é descendente de Maria do Espírito Santo, ele vai pisar a cabeça da serpente. Jesus, ele veio e pisou a cabeça da serpente. Através da sua morte, porque a sua morte, o que foi que aconteceu? Ele pagou o preço no nosso lugar. Aquele que não pecou, pagou o preço do pecado, que era a morte, para que eu e você não precisemos pagar o preço. Amém? A gente tem morte física, mas não espiritual mais. Através da fé e do sacrifício de Jesus, nós nos ligamos a Deus no relacionamento novamente. Então Deus disse: Olha, a, des a descendência de mulher da mulher vai pisar a sua cabeça, e o seu descendente vai pisar o calcanhar do descendente da mulher. E isso fala da sorte, né? da do jeito que Jesus iria morrer através do seu sacrifício, a sua morte. Então, ali, Deus já profetizou as consequências e a gente sofre as consequências até hoje. Se você não está em Jesus Cristo, essa maldição te acompanha a vida inteira. Que a gente vê no mundo que a mulher ela não consegue se livrar disso. A mulher ela sofre toda sorte de opressão, porque os homens oprimem a mulher. A liderança que Deus deu para o marido. Através do pecado veio com maldição. Então hoje ela tem que lutar muitas vezes né, para ter um espaço, para ter igualdade. Muitas vezes um relacionamento é um relacionamento desigual. Mas nós em Jesus temos essa maldição quebrada. Amém? Amém? Amém. Você que casa com crente, essa maldição está quebrada, porque o seu marido deve viver a palavra de Deus, que é o seguinte, ele não vai se sujeitar à vontade a sua vontade à vontade dele. Muito pelo contrário, ele vai fazer a sua vontade. Que o marido de Deus, ele entende que assim como Jesus se sacrificou pela igreja, como diz lá em Efésios, o padrão é esse. O homem crente entende que assim como Jesus se sacrificou pela igreja, Jesus né? Sustenta a igreja, Jesus cuida da vida espiritual da igreja, lavando a igreja pela ministração da palavra. Assim deve ser o marido, ele deve dar vida pela esposa. Amém? Se você está num relacionamento onde Deus é o centro, isso funciona. E você, por outro lado, assim como a igreja tem que honrar a Jesus Cristo, você deve honrar o seu marido. Honrar a posição que Deus deu a ele, ser né, uma pessoa educada com ele, servi-lo, buscar o seu bem. A mulher lá de Provérbios 31 diz assim: que a mulher sábia, ela busca o bem do marido todos os dias da sua vida. Amém? Amém? Amém. Eu e você nós temos que levantar e falar assim: que bem que eu vou fazer hoje para o meu marido. <laughs> Aí você vai ser julgada por Deus uma mulher sábia. E isso não é se menosprezar ou se diminuir muito. Pelo contrário, marido e mulher têm que trabalhar como trabalho para uma sociedade. A gente trabalha juntos para que o todo vá bem. O marido que cuida bem da esposa é um homem honrado. A mulher que honra o marido é uma mulher honrada, honrada por Deus, honrada por sua família. Então, minha querida. Primeiro lugar é guardar e cultivar. Segundo lugar, responsabilidade e consequências. Não jogue para o outro. Analise-se primeiro. Busque a Deus. Fique bem com Deus. E Deus entrará na jogada, na sua luta e defenderá a sua causa. Amém? Amém? Se tem alguém aí que está sendo injusto com você, o homem, ou mulher, entrega para Deus para você ver. Toma o seu caminho reto com o Senhor para ver se Ele não vai julgar a tua causa e vai te favorecer. Amém? E por último lugar, Gênesis 3,21 fala sobre a proteção que nós temos em Cristo. Porque a gente sabe que tudo isso aconteceu. E quando a gente lê essa história, fala: Ah, eu vou pegar Adão e Eva quando eu me encontrar com eles. Mas será que a gente não faria a mesma coisa? O que a gente tem que fazer é o seguinte: você tem que entender que desde que aconteceu isso, Jesus olhou para nós, Deus olhou para nós e programou um caminho de restauração e de redenção. E esse caminho de restauração e redenção é que faz com que na luta espiritual que você tem na sua família, você seja vitorioso. Porque se Deus nos deu a Jesus, não nos dará com ele todas as coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Amém? O, o poder que há em nós é maior do que o poder que está no mundo. Amém? Então, com Jesus, você tem uma família vencedora, uma família plena e uma família feliz. Se ainda não é realidade na sua vida, você tem que invocar Jesus para a sua vida e Jesus para a sua casa. Amém? Glória a Deus. Gênesis 3:21 para a gente encerrar essa palavra. Fez o Senhor vestimentas de pele para Adão e sua mulher e os vestiu. O que, que significa isso? Quando ele faz a vestimenta, vocês lembram que eles se vestiram com folhas, né? Porque eles viram que estavam nus. Ficaram com vergonha, eles entenderam a sua nudez Aquela inocência havia se dissipado com o pecado Mas eles se cobriram com folhas, mas não era suficiente O que, que Deus fez? Matou um animal E fez vestimentas de pele do animal Aqui representa o que? Deus providenciou o sacrifício para que eles pudessem ser cobertos da sua vergonha, do seu pecado, da sua nudez. Jesus nos cobre. Jesus nos cobre o nosso pecado. A palavra de Deus diz que se você tenha a sua vida que você entendeu que Jesus morreu por você, você entrega a sua vida para ele e confia nele. O Senhor lança os seus pecados no fundo do mar e deles não se lembra. Amém? Amém. Então você já é restaurado e salvo e redimido, mas na caminhada nós vamos sujando os pés. É por isso que um dia Jesus lavou os pés dos discípulos. Porque na caminhada a gente muitas vezes peca e vai trazendo coisas ruins para nossa casa e a luta vem abrimos brecha para o diabo e a luta continua intensamente então o que você tem que fazer buscar Jesus Cristo Confessar o seu pecado, como diz a sua palavra, e Ele é fiel e justo para nos perdoar o pecado e nos purificar de toda injustiça. Você é por Ele lavada, o Espírito Santo ministra a sua vida, te dá uma direção, te dá força, te dá sabedoria, te dá autoridade, e você sai para vencer. Amém? Porque é um poder sobre nós, sobre as nossas vidas, um poder que opera em nós, que é o Espírito Santo de Deus. Você tem o maior poder do universo. Não tem motivo para você ser derrotada. Nem eu nem você. Deus já fez tudo o que podia por nós. Ele nos criou, Ele nos salvou em Cristo Jesus e Ele deu o seu Espírito, que é o nosso companheiro constante. Quando você acorda, o Espírito Santo lá está. Peça direção, peça autoridade. E vai caminhando, vai caminhando dentro do propósito de Deus, dentro da sua vontade, clamando pela sua presença, clamando pela sua vitória. Clamando pela presença dos anjos que nos escoltam e nos guardam de todo mal, porque ainda mais o Senhor coloca os seus exércitos à nossa disposição. Então, nessa batalha espiritual, você tem a direção, você tem o poder e você já tem a sentença. Sabe qual é a sentença? Nós somos mais do que vencedores. Diga: essa é a minha sentença. A minha sentença é vitória. Nós somos mais do que vencedores, porque Deus nos amou tão profundamente que da sua parte já fez tudo. Agora depende de mim e de você, mas nada do Senhor, porque tudo que você pede em seu nome, ele assim lhe concede para que você seja feliz e próspero em todo o seu caminho. Amém? Glória a Deus! Então eu gostaria que você ficasse em pé. Vamos orar agora. Primeiro eu quero saber se tem alguém aqui que ainda não entregou sua vida para Jesus. O que é entregar a vida para Jesus? Todos nós ouvimos falar de Jesus, a gente vive num país cristão. Jesus Cristo é o Filho de Deus que veio à terra e morreu para que nós pudéssemos ser salvos. Mas nós somos salvos através da fé. Quando cremos nele, e através da declaração, quando declaramos que cremos nele. Então eu quero, vou fazer uma oração com todas nós, todas nós vamos orar, vamos entregar a nossa vida a ele, Amém? Então, ora comigo, diz: Senhor Deus, eu entrego a minha vida a Jesus Cristo, que morreu por mim na cruz, eu creio nele. Eu creio no seu sacrifício. Eu peço perdão pelos meus pecados. Quebra, Senhor, todo o envolvimento com Satanás, com o mal, com o engano. Espírito Santo de Deus, habita em mim e dirija a minha vida em Cristo Jesus. Amém. Glória a Deus, aleluia. Todos nós nos convertemos a cada dia um pouco mais. O caminho do justo é como a luz da aurora, como o sol que vai brilhando até chegar meio-dia, que ele fica pino, então a gente tem cada dia se a chegar a mais no nosso relacionamento com Deus. Mas se você Está começando hoje a caminhada com Jesus e fez essa oração pela primeira vez. Eu quero conhecer você. Levante a mão. Tem alguém aqui que fez essa oração de entrega pela primeira vez? Levante a sua mão. Tem uma pessoa, glória a Deus. Alguma pastora pode ir até ela para ministrar na vida dela? Caça! Vai até ela orar com ela. Tem mais alguém que fez essa entrega? Você que está online? Se você fez essa entrega pela primeira vez, você pode nos acionar aí. Eu acho que deve ter um QR Code, né? Que muitas pessoas se convertem quando estão ouvindo a palavra de Deus, né? Através da internet. Mas agora eu quero orar pelas famílias. Podemos fazer oração pela família? Você quer vir aqui orar, Mariana? Vem orar. Não, vem você. Tá bom, então vem. Vamos fazer a ceia depois. E, gente, a ceia tem um poder. Porque não é que é mágico, mas é um momento profético poderoso. Tem um texto que diz assim: que a gente deve fazer a ceia reconhecendo o corpo, discernindo o corpo, porque quem não discerne o corpo pode até morrer. E tem muita gente que interpreta assim: ah, se eu estou em pecado, eu não vou tomar ceia porque eu estou em pecado, eu posso, Deus pode me fulminar. Mas não é assim a interpretação. Quem não discerne o corpo, o poder que há no corpo e não se apropria do poder que há no corpo de Cristo, pode continuar doente e até morrer. Mas quando você entende o poder que há no corpo porque há um poder no corpo, porque quando Jesus morreu e entregou a vida por mim e por você, Ele já conquistou na cruz tudo o que precisamos. Ele não precisa fazer mais nada. Ele já conquistou na cruz a nossa saúde, a nossa vitória contra Satanás, qualquer coisa. Tá, tá, tem as promessas na Bíblia, você pode pegar e se apropriar. Se você disser o poder que há no sacrifício Aí você é curado e você não morre. Mas se você não discerne o poder que há no corpo, muitos morrem no processo. Porque Satanás pode ceifar a vida até de um crente. Se ele se desvia, né? Lá em Coríntios diz, entrega o corpo para Satanás, porque ele não, não se endireita. Ele vai ser salvo, mas... Então, meu querido, o que você tem que fazer é discernir o poder do corpo. Nós vamos orar pelas famílias e depois na ceia você vai discernir o poder do corpo de Cristo e do seu sacrifício. O que você precisar, Deus vai conceder hoje para você. Amém? Uma cura, uma transformação em algum familiar, alguma circunstância familiar, né, de derrota, às vezes uma separação, desentendimento. Gente, eu conheço tantos testemunhos, a pastora Mariana, a Caça, a gente conhece tantos testemunhos de quem busca, recebe, porque entende o poder e o amor de Jesus Cristo. Amém? Então, se você quer orar pela sua família, agora é o momento. Coloque a sua família no altar do Senhor agora e depois nós vamos tomar a ceia. Se quiser sentar, se quiser ajoelhar, eu só não vou chamar vocês aqui para a gente não tomar mais tempo. Mas você quer ajoelhar, quer. Como você quiser, mas derrama o seu coração agora na presença de Deus e ore pela sua família. Senhor Deus, em nome de Jesus, nós cremos no poder do sacrifício de Jesus, nós discernimos o poder do corpo, o poder do corpo de Cristo entregue por nós, porque Jesus Cristo naquela cruz quebrou toda a maldição da lei. Bendito todo aquele, Senhor Deus, que confia no Senhor, porque maldito foi o Senhor que foi pendurado no madeiro, o Senhor assumiu a maldição no nosso lugar é por isso que nós agora somos benditos em Cristo Jesus, se o Senhor nos deu a Jesus Cristo, o seu melhor, não nos dará com ele todas as coisas, por isso agora nós te pedimos Senhor Deus quebra as amarras de Satanás na nossa vida, Senhor Deus nós somos os valentes sobre a nossa casa, Senhor Deus quebra agora toda aquela artimanha maligna, toda marca que Satanás veio colocar sobre as nossas vidas, tirando Autoridade, Senhor Deus, nós assumimos agora toda a autoridade sobre a nossa casa, nós invocamos Jesus Cristo, nós invocamos o Espírito Santo de Deus em nome de Jesus e declaramos: Jesus é Senhor da nossa casa. Jesus é Senhor da nossa casa, declare agora comigo. Diga-se: Jesus é Senhor da minha casa, eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Em Cristo Jesus, Jesus é Senhor da minha casa, entra na minha casa, transforma a minha casa. Senhor Deus, em nome de Cristo Jesus, aleluia, glória a Deus.